Opa, e aí pessoal, seguinte, tô aqui com o Drizzy e a gente tá dando um rolezinho aqui pela parada pra trazer... É um recado importante pra vocês, eu tô usando um slot de vídeo hoje pra falar isso aqui pra vocês. Enquanto esse vídeo tá no ar, acredito que o Drizzy tá em live, né amor? Talvez. Provavelmente. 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 É o que tudo indica. Se você não tá vendo a live, youtube.com.br, Drizzy! Mas um aviso importante e rápido enquanto a gente passeia aqui pela região do Forte Zancudo. É o seguinte, está oficialmente criada a nova gangue dos mitos, tá? A gangue pra abrir pra vocês. E eu imagino que muitas pessoas querem participar, afinal de contas já foram milhares de pedidos. Milhares, milhares, a gente criou. O link tá aí no topo da descrição. Só que é o seguinte, existe uma limitação, como vocês sabem, na crew, de número de pessoas, que é de 1000 pessoas. Enquanto eu tô falando isso aqui, você já deve estar... Essa crew já provavelmente tá lotada. Tipo, 95% das pessoas que vão assistir esse vídeo já não vão conseguir entrar. Mentira, mais, 99% não vão conseguir entrar. Lembrando que é pra PS4 só. Essa crew a gente fez, como a gente joga no PS4, se você é de outro console, se você entrar, provavelmente tem um pessoal cuidando da crew que vai te banir pra poder ficar só a galera do PS4 na crew. Exatamente. Tem e qual que é a parada agora, que é um recado importante. O link tá aí no topo da descrição. Se você tem PlayStation 4, se você gosta das corridas, se você quer participar dos nossos vídeos e lá, enfim, whatever. Tá aí, entre, mas tem o PlayStation 4. Essa crew é pro PlayStation 4. E aí que o Chris falou, você tem o Xbox lá, você entra na porra da crew, aí algum dos moderadores que a gente colocou lá vai te banir, tá ligado? Aí vem a parte 2. Você não vai conseguir voltar. E também, tem percebido que se você entrar na crew e for banido, depois que a gente criar a crew do Xbox One, você não vai conseguir entrar, porque você vai estar banido na conta da nossa conta Social Club. Então, se você tem Xbox, exatamente. Nem... E qual que é a outra parada? A gente vai falar agora da parte mais importante desse vídeo, que é o seguinte. Aí na descrição do vídeo e também na live do Drizzy, você vai encontrar um formulário pra preencher. É tipo um formulário de interesse pra entrar na bagaça, tá ligado? É bem rápido, mano. E por que é importante vocês preencherem? Porque a gente vai pegar esse formulário e a gente vai enviar pra Rockstar. A gente vai mandar pra Rockstar falando, ó, tem, mano, uma caralhada de pessoa querendo entrar na crew. E a gente não tá dando conta com os 1000 espaços. Então, se você foi banido porque você entrou na crew sem ter o videogame, caso esse nosso plano dê certo, que eu acredito que tem grande chance de dar certo, você não vai conseguir entrar na crew nova fodona, tá ligado? Com espaço pra todo mundo, porque a galera pede muito. E também, se essa crew for liberada, se a Rockstar liberar vários lotes, aí não vai precisar ter uma crew só pra Xbox One, vai dar pra usar a mesma crew tanto pra PlayStation 3 PlayStation 4, Xbox One, Xbox 360, porque vai ter slot infinito, vai dar pra usar pra todos os consoles. Então é mais uma parada da hora se vocês preencherem o formulário. Mesmo se você não tiver o PS4, se você não quiser entrar porque você tem Xbox One e tal, manda lá o formulário, porque se liberar, você vai poder entrar na mesma crew, a gente vai... poder ter uma crew só, não precisa ficar dividindo a galera em várias crews. E mesmo que você nem tenha o GTA, preencha o formulário também. Porque pra dar aquela força pra qual você tiver, mano, vai ter vaga sobrando pra você. Ó, só pra que vocês saibam, eu e o Drizzy já tentamos entrar em contato com a Rockstar há um tempo atrás pra pedir pras nossas crews, né, independentes, lá do Drizzy e a Patifaria, pra terem... ficar com slot limitado. Pra ter espaço pra galera. E a gente recebeu um belo e gostoso não, com o argumento de que eles só fazem isso com portais, né? Então, como vocês podem ver, IGN e tal. Então, existe. Não é um bagulho, a gente não tá criando nada do zero. Existe. Só que eles não liberaram pra gente, mais uma vez, pra aquela velha e clássica menosprezação? Não sei como é que fala essa palavra. Menosprezadizalivização. da nossa galera. Então, vamos mostrar a força. Entra aí no formulário, tá na descrição, preenche, tá? O vídeo é simples, não tem humor, não tem medo, não tem nada. Hoje é só pra falar isso aqui que é sério. Leite! Leite! Não vai ter. Imaginem o leite. Mano, é muito sério. Preencham o formulário. E, é lógico, né? Tente entrar na crew também aí, completem, porque a gente vai começar a gravar. Vocês estão vendo que a gente tá gravando com a galera dos mitos, então com o Lugero, com o Marques, com o... agora o Ratão tá gravando com a gente também. Enfim, com toda a galera, o Lipão, whatever, pra vocês participarem dos vídeos com a gente, a crew tá aí na descrição. Vai, lembrando que daí a gente vai usar, todo mundo vai usar a mesma crew daí, toda a galera dos mitos, não vai ficar mais dividido cada um com a sua crew pessoal, todo mundo vai usar a mesma. Pra não dividir vocês, pra todo mundo poder ficar numa crew só e conseguir jogar com todos os mitos. Eu morri dentro do Kuruma, você dirige bem mesmo, hein, rapaz? Caralho, eu tô intacto aqui, você que é meio fraquinho. Bom pra caralho você. Enfim, tô aqui no meio da estrada de gato, porque eu sou um gato. Nossa, de novo essa piada, eu não aguento mais. Meu Deus, eu não aguento. Mas enfim, pessoal, esse é o recado. Outra coisa importante, a crew não tem arte ainda. Então se vocês sabem fazer logo legal, façam lá que a gente vai ficar de olho. E vai colocar um logo bem bacana, bem bonito, bem sensual, pra representar a nossa crew lá. Beleza? É isso, né? Tem mais alguma coisa pra falar? Não. É o Leite. Você é o Pelé. Não. Pi...
Piranha. Você é o bichão mesmo, hein, doido. É o bichão, esse é filme? Fala. É isso aí, pessoal. Link na descrição. Não, então não esqueçam, mano. Mesmo se você não tem o console ainda, mesmo se você sonha um dia em ter um console e entrar na Crew, mandem um formulário lá. Você tem que preencher, acho que são três campos. Você tem que preencher o seu nome, alguma rede social sua, Twitter ou Facebook, e colocar o seu ID da PSN, da Xbox Live, qualquer coisa, whatever. É, vai ser rapidinho, você vai gastar um minuto e tipo, vai estar ajudando todo mundo pra caralho, então vai lá e preencha. Eu acho que mesmo se você entrar na Crew, dá pra você dar essa força. Mas se tem slot pra você na Crew. E é bom lembrar, velho, a gente falou do Xbox One e do PlayStation 4, mas se ela não tiver limites, vai ter PlayStation 3, vai ter Xbox 360, vai ter PC, que tá saindo mês que vem. É, pode crer, a gente vai ter, já vai estar a Crew pra PC prontinho. Vocês imaginam a gente chegar boladão, o cara tá lá jogando, a gente chega todo mundo boladão, equipado até os dentes, mito na tela, explodindo. Mano, vai ser insano, velho, sério. Isso é muito foda. Então é isso aí. Mais alguma coisa, meu amor, ou não? É, leite. Leite, então é isso aí. Um beijo na bunda de todos vocês, canal do Drizzy. Valeu. E os links da bagaça na descrição. Ó, tá rolando live lá, se tá vendo o canal, vai lá pra live que é nóis, que o Patife vai colar também, porque ele não vai dar uma de cuzão. Se o Patife não colar, é cuzão. Nossa, que filha da puta, ele sabe que eu não vou colar, porque hoje eu tenho um compromisso. Ó, que cuzão, ele sabe que ele é cuzão. É, você que é muito nosso, que filha da puta. Você não vai nos sentar, seu sujo. Então é isso aí, pessoal. Um beijo, até a próxima e valeu! Valeu!